Ainda na cidade, a Polícia Civil está à frente do caso do furto de um ônibus de uma empresa de transporte particular de Vitória da Conquista. Mostramos esse caso ontem aqui no MG Record. Depois de percorrer quase 600 quilômetros, o coletivo foi apreendido em Periquito. O delegado da Polícia Civil, Marcos de Alencar Miranda, gravou um vídeo. Realmente, o fato se deu na cidade de Vitória da Conquista, no estado da Bahia. E não foi numa garagem como pensávamos inicialmente, e sim num ponto de apoio, onde há um maior fluxo de pessoas que estão embarcando e desembarcando. O ônibus estava realizando pequenos reparos de manutenção, quando ele foi subtraído pelo flagranteado, ele veio ao estado de Minas Gerais e, segundo informações, seguia para São Paulo. E ele foi abordado pela Polícia Militar, já na cidade de Periquito. O Código Penal, ele trata de uma forma mais severa furtos de veículos quando são transportados para outros estados ou para o exterior. Dessa forma, nós entendemos que o flagranteado estava inserido nesta conduta do artigo 155, no seu parágrafo 5º, que prevê uma pena de 3 a 8 anos de reclusão. Os ônibus, eles são chipados, são rastreados, e somente quando a empresa detectou através do sistema de vigilância que o ônibus não seguia protocolos, como parar nos pontos de embarque e desembarque de passageiros, é que foi acionada a polícia e assim exitosamente recuperado o ônibus dessa empresa e restituído aos seus representantes aqui em Governador Valadares. O autuado vai ser encaminhado ao presídio, onde ficará à disposição do juízo criminal da comarca de Governador Valadares.